Sejam muito bem-vindos. Eu vou mostrar para vocês hoje uma automação para fazer raspagem e extração de dados por CNPJ. Eu gravei 2 vídeos na semana passada e a gente viu como fazer extração de dados do LinkedIn, do Instagram e do Google Meu Negócios. Então hoje a gente vai ver como fazer isso. Ele é um processo semi-automático. A gente vai precisar ter uma conta na Receita, AWS e na Casa dos Dados para poder fazer, essa extração. Então, sem enrolação, vamos ali para a tela já. Vou começar aqui, ó. Só deixa eu tirar minha câmera, provavelmente a gente não vai conseguir ver ali. Só deixa eu chegar ali na minha câmera. Deixa eu desligar ela aqui por enquanto, só para não tampar os nodes ali. Depois eu volto ela. É aqui, ó. Cadê ela? Achei. Boa. Então vamos lá. Então o primeiro passo para a gente poder fazer essa automação aqui é colocar um trigger manual. Esse aqui, ó. Beleza? Fechou. Agora a gente vai precisar também, lógico, de uma planilha, porque lembra que eu falei que ele é um processo semi-automático. Então a gente vai precisar ter uma planilhinha ali, um Google Sheet configurado para fazer o que? Deixa eu voltar aqui rapidão. Para fazer o que? A gente vai extrair os CNPJs lá da Casa dos Dados. Beleza? E você fala, mas daí eu não preciso fazer automação. Mas é aí que tem a sacada. Na Casa dos Dados, quando você cadastra, faz o teu acesso lá, você ganha um número X de créditos que você pode usar durante o mês. Então ele reseta. Só que se você faz muita consulta, aí você fica sem aquela pontuação ali durante o mês, tem que esperar um mês virar para você ter os pontos resetados. Essa forma que eu vou mostrar, você não gasta nenhum crédito lá. Então, vamos fazer o seguinte, já vamos lá para Casa dos Dados, já é a primeira coisa que a gente vai fazer. Já deixei a tela aqui, ó. Beleza? É casadosdados.com.br. Chegou na Casa dos Dados, vamos ver aqui junto com essa plataforma, vou clicar nesse botão aqui, beleza. Eu comprei R$10, ele me deu isso daqui de saldo. Eu nunca mais precisei comprar, tá bom? O plano gratuito vocês não precisam comprar nada, dá para usar bastante. Então o que eu vou fazer aqui? Primeiro ponto é extrair CNPJ. Então vamos lá. Então vocês vão fazer vou logar, né? Lógico, o teu e-mail, tudo, ele vai dar ali os créditos para vocês, beleza? A gente vai vir aqui, ó, plataforma pesquisa avançada, depois que tiver feito o login ali, beleza? Clicou em pesquisa avançada, é lógico que a gente não sabe o CNPJ, né? Então é isso que eu quero extrair aqui. Ó, eu tenho aqui várias opções, a razão social, nome fantasia, sócio, tá vendo que eu tenho várias coisas? Pesquisa exata, beleza. O que eu quero? Eu quero empresa ativa, beleza? Atividade principal, aqui eu escolho o nicho que eu quero fazer essa raspagem. Então eu vou pegar aqui, ó, por exemplo, eu quero clínica estética, vamos lá. Peguei clínica estética, peguei esse daqui também. Esse aqui, 2 selecionados ali. Agora eu vou colocar aqui também escritório advogado. Serviços advocatícios, beleza? Escolhendo 2 nichos, nada a ver. Eu vou pegar mais um aqui, deixa eu fechar aqui, ó. Ele vai mostrar que eu tenho 2 nichos aqui, ó, 3 nichos selecionados, 2 nichos iguais e um diferente ali, beleza? Posso continuar selecionando, quer ver? Então, vamos lá, vou prospectar então para clínica estética e
escritório da advocacia. Vamos procurar outras coisas aqui, ó. Suporte técnico também. Vamos ver, já entrou ali na listagem, tá vendo? Beleza, cara, esses 4 aqui tá bom para exemplificar. Fecho aqui. Quero pesquisar também por atividade secundária. Se ele não encontrar o primeiro KNAI, vai buscar na outra. Posso ligar aqui, ó. Beleza? Qual estado que eu quero fazer essa busca? Vou colocar no Paraná. Beleza? Poderia colocar aqui, tirando aqui, poderia colocar aqui, por exemplo, coloquei Paraná ali, Paraná, coloquei nada, selecionei ele, o pronto do meu, aí, agora sim, beleza, poderia colocar vários estados aqui, beleza? Município, posso colocar cidades também, se eu quiser, ou posso deixar aberto. Eu vou colocar aqui, ó, Curitiba. Vou colocar aqui, ó, São José. Vou colocar também Araucária. Vou colocar Colombo. Tá bom. Então entenderam aqui a jogada, né? Eu estou configurando os nichos que eu quero fazer essa prospecção fria, né? Buscando as empresas pelo número do CNPJ delas. Beleza, beleza. Se eu quiser nichar mais, colocar bairro, CEP, posso colocar, beleza? Deixa eu apagar esse aqui, que esse aqui é o meu que ele selecionou ali, beleza. Data de abertura, enfim, isso aqui eu não vou colocar, né? Porque não tem como eu saber, né? Não importa. Eu quero só empresa ativa. Aí você vai falar assim, eu quero prospectar, mas eu quero só disparar a mensagem no WhatsApp, quero mandar o WhatsApp. Então liga a opção, somente celular. Mas eu queria mandar e-mail também, conta de e-mail, aqui você liga o que você quer, beleza? Deixei isso somente celular. Deixa também aqui, ó, com contato de telefone. Beleza. Quero que ele pesquise 100 CNPJs aqui, beleza? Então, lembra aqui, né? Plataforma, pesquisa avançada, e a gente configurou aqui os nichos, o que a gente quer, beleza. Eu vou mandar ele pesquisar. Pronto, ele já encontrou. Aqui, ó, 100 registros, tá vendo? Qual que é a sacada? Lembra que eu tenho 1000 créditos. Quando vocês cadastrarem, vocês também vão ter um número X ali de crédito. Ele só começa a gastar a partir da hora que eu clico aqui, porque a hora que eu clico aqui vem todos os dados completos da empresa. CNPJ, endereço, bairro, CEP, tudo mais. Então se eu clicar ele vai descontar um crédito. Clico na segunda, 2, 3, 4 e assim por diante. O segredo é eu não clicar. O que a gente vai fazer agora? Vocês vão instalar uma extensão que tem esse nome aqui, ó, Instant Data Scraper. Que é isso aqui, ó, Instant Data Scraper. O símbolo dela é de aquela bolinha lá de Pokémon, né? Pode ver que quando eu cliquei nela, ela já trouxe para mim aqui, ó, o CNPJ e a razão social. Beleza? Só isso, não é nada. Mas o que eu quero é só a primeira coluna, eu só quero o CNPJ, porque daí minha automação vai pegar o número de CNPJs que a gente já tem, vai lá na Receita Federal e vai pegar o resto dos dados. É isso que eu preciso, porque a princípio eu não sei o CNPJ, né? Então beleza. Eu só copio aqui, ó. Copiei. Tá vendo? Deu um copiar aqui. Agora vem a parte que eu preciso da planilha, tá? Cheguei na planilha aqui, ó. Tem uma planilha só com o nome de entrada e saída, tá? Aqui na entrada, eu vou clicar aqui e vou colar tudo aquilo que eu copiei. Pronto. Beleza? Fechou. Esse daqui eu não preciso. Esse daqui também não. Ctrl Shift setinho para baixo. E aqui, boa, e delete esse daqui. Eu não preciso disso daqui. Só preciso da coluna com os
CNPJs. Por quê? Porque eu vou pegar, a automação vai ler essa linha aqui, vai na receita, busca esses dados, nome, telefone, tananana, tudo que ele encontrar. Depois passa, verifica a segunda linha, a terceira e assim por diante. E ele vai trazer as saídas aqui, do jeitinho que tá aqui. Eu vou até apagar tudo que tá aqui, ó. Deixar limpo essa planilha aqui, ó. Beleza. Fechou. Então a saída aqui tá limpa, beleza? Pegamos o CNPJ aqui. Boa. Vou voltar aqui então. O que eu vou colocar aqui agora? Eu vou colocar um sheets aqui e eu vou fazer um get nela. Então a minha planilha é a leads, né? Ela tem aquele nome lá, leads CNPJ. Tá aqui o nome dela. E a aba é entrada. Tá aqui. Pronto. Só isso. Se eu der um start aqui, ele já vai pegar aqueles 100 registros, ó. Start, se eu der um execute, né? Pronto. Pegou 100 registros, o resto é tudo vazio, não tem mesmo. 100 itens aqui. Beleza? Acho que agora eu posso tirar minha câmera aqui, porque vai pegar uns nós ali. Não vai ter problema não. Então vamos lá. Beleza. Então aqui eu já peguei 100 itens. Beleza? Agora eu vou criar um código aqui, um nozinho, porque veja que o meu CNPJ ele tá vindo formatado, né? Tá vindo com ponto, com traço, tudo. Eu vou fazer um script aqui, um código, para limpar essa formatação. Então eu coloco no code aqui, em JavaScript, pode ser em Python, em JavaScript, tanto faz. Eu já tenho o código pronto, tá? Vou colocar aqui, depois eu deixo ele disponibilizado ali para vocês. Que ele vai fazer isso aqui, ó. Só vai normalizar aqui e tirar a formatação aqui do CNPJ. Aqui, ó. Então tem aqui, ó. Só para vocês entenderem. Aqui é como ele veio da planilha. Aqui é como no code deixou. Sem ponto, sem traço, sem barra, sem nada. Tá vendo? Então é isso que ele fez. Tá bom? Beleza. Agora eu vou colocar um noset aqui, né? Que é um edit field. Por que eu vou colocar ele aqui? Porque eu quero só normalizar os dados que a gente vai puxar aqui, ó. Então eu quero que venha... Opa. Eu quero que venha só os formatados para cá, ó. Tá? Nome pode ser qualquer coisa. CNPJ formatado. Beleza? Só para puxar ele aqui, ó. 100, tudo formatadinhos aqui, ó. 100 registros, beleza? Fechou. Agora, logicamente que eu não posso mandar essa quantidade de requisição aqui de uma vez só lá para receita, né? Ele tem uma limitação de uso. Então o que a gente fez até agora, pessoal? A gente acessou a casa dos dados, né? Aí você faz o cadastro, vai em pesquisa avançada, seleciona um nicho, instala aquele pluginzinho ali que eu falei para vocês, que tem este nome aqui, Instant Data Scraper, uma extensão para o Chrome mesmo. Faz a busca lá, copia tudo e joga numa planilha só os CNPJs, beleza? Tranquilo. Só que se eu mandar 100 requisições aqui, eu vou abarrotar esse troço. Ele não vai aceitar, né? É muito volume, eu tenho que mandar um de cada vez. Agora a gente vai pegar a API da Receita AWS. Então vamos acessar lá a Receita AWS. Já deixei ele aqui, ó, no prumo. Entrou no receitaaws.com.br. Se eu descer aqui a rolagem, ele está me dando aqui, ó, o endpoint da pesquisa. Para você fazer uma pesquisa, então é isso aqui, ó. receitaaws.com.br/review/CNPJ e o número do CNPJ que você tem que vai fazer a busca. Viram por que eu coloquei aquele script para limpar tirar o ponto, a barra e o traço do CNPJ? Porque a pesquisa dele é feita com número limpo. Beleza? Então esse daqui é um exemplo, da resposta da API. O endpoint que a gente vai precisar é esse daqui.
Beleza? Vocês vão fazer a conta de vocês aqui, beleza? Aí vocês vão vir, acho que não é API, cara. Eu sempre confundo aqui. Deixa eu clicar aqui em minha conta. Deixa eu vir aí, buscar CNPJ, isso aqui mesmo, buscar CNPJ, aí vocês vão vir aqui, ó, API, gerar token. Ele vai te dar um tokenzinho, anotem. Beleza? Vocês vão ter que anotar isso daqui vai ser fundamental ter anotado, tá bom? Beleza. Feito isso, já pegaram ali os códigos e tudo, eu vou pegar o meu, né, minha API ali, vou colocar ela. Deixa eu só pegar ela aqui. A minha API tá aqui, boa. Tá. Só pra não... Depois eu limpo ela de novo. Então tá aqui, ó. Só que lembra, eu não posso mandar essas 100 requisições aqui. Então eu vou fazer o seguinte já aqui, ó. Eu vou colocar uma espera aqui, já de cara. Para hoje, para teste, 5 segundos. Eu sempre costumo deixar ali uns 20 segundos. Beleza. Porque eu tenho que mandar lá para a Receita para fazer essa pesquisa um por um. Então, depois que a planilha me retornou esses 100 registros, eu vou mandar isso daqui para um loop. Coloquei aqui. Nossa, sempre vem horrível isso daqui. Ó, e veio tudo errado ainda. Ó, então aqui, o que eu tô fazendo aqui, ó. Deixa eu só arrumar. Ó, não tem mais nada. Vai ficar aqui. Acabou aqui. Tem coisa para processar. Vem pra cá. Beleza? Então vai ser assim. Planilha retorna 100. Ele manda pro loop. Ele joga um pra cá. Limpa CNPJ. Normaliza. Busca na receita. Volta. Pega o próximo. Mesmo processo. Até terminar. Beleza? Chegou aqui. Mais uma espera. Porque ele tem um limite de requisição por busca, tá? Vou deixar 5 segundos. Não, aqui eu não vou deixar 5 segundos não, porque é capaz de dar cagada lá, estourar a requisição dela, beleza? Agora eu vou colocar aqui um HTTP request. Beleza, coloquei esse HTTP request aqui. Lembra que tinha aquele endpoint que ele estava dizendo lá o que a gente tinha que fazer? Pois bem, vou lá buscar ele então. Vou vir aqui no início. Tá aqui, ó. Então ele tá dizendo ali, eu tenho que fazer um get. Copiar ele até a barra aqui. Já tá no get. Aqui. Só que eu tenho que colocar o CNPJ. Eu vou colocar ele de forma dinâmica. Deixa eu só executar até aqui. Ó, vai respeitar lá o tempinho de 5 segundos. Vai passar pra cá. Mais 10. Beleza. Agora eu posso ligar ele aqui, ó. Show. Ó. Vou pegar ele aqui, ó. Pronto. Agora toda vez que ele vir aqui, vai vir um CNPJ, ele já faz a busca lá. Ah, tá pronta a configuração? Ainda não. Eu tenho que ligar aqui um Send Readers, porque eu vou ter que colocar as autorizações aqui. Eu vou ter que colocar um Authorization com letra maiúscula a primeira. Tá? Então vai ficar Authorization e a API que ele gerou lá no Receita AWS para vocês, beleza? Posso colocar aqui porque isso daqui é gigante, isso daqui. Beleza, só isso e mais nada, tá? Feito isso daqui, se eu executar, ó, já dá um erro.
CNPJ inválido. É porque eu acho que ele veio com espaço, tá ali, ó. Tem um espação lá em cima, tá vendo? Pronto. Fechou. Já trouxe aqui pra mim a data de abertura, ativo, tipo matriz, comemora, serviço limitado, aporte. Nome, sócios, né? Curitiba, Alto da Glória, telefone, tá aqui, ó, que a gente precisa, tá vendo? Boa. Cara, pronto. Já tá funcionando. Agora a gente só vai normalizar os dados que a gente quer para salvar lá na planilha, né? A planilha eu tenho aqui então nome, telefone, e-mail, situação, data, tananá, tananá, tananá. Vou colocar mais um edit field aqui, porque você escolhe o que daqui te interessa para você levar para lá, né? Então vamos lá. Eu vou colocar aqui então que eu quero um... Boa, o que eu quero daqui? Eu quero um CNPJ. Já tá aqui, ó. Beleza? Tô fazendo as extrações aqui. Vamos lá. Continuando aqui. Então daqui mais o que interessa para nós. Atividade secundária. Deixa eu ver onde que tá aqui. Deixa eu ver se tem, né? Tá aqui, atividade secundária. Vamos jogar aqui, vamos ver. Ó, ele veio como uma array ali, ó. Deixa eu só arrumar aqui, quero ver. Text, atividade secundária. Aqui. Sai daí, cara. Deixa eu só arrumar aqui de novo. Pronto. Aí. Atividade secundária. Quero ver o que mais que a gente leva daqui. Então, CNPJ, atividade secundária. Nome, telefone, situação. Atividade secundária. Eu vou normalizar aqui. Vou tratar esses dados aqui. Eu vou pausar e vou colocando aqui. Depois eu mostro pra vocês o que a gente colocou aqui. Beleza? Ó, então ficou assim, ó. CNPJ, nome, telefone, e-mail, situação, data de abertura, cidade, estado, endereço, atividade principal e secundária. CNPJ, nome, tá tudo aqui, ó. Nome, puxa pra cá. Telefone, acha onde que tá o telefone aqui. Tá aqui, ó. CEP, telefone, tá aqui, ó. Puxa pra lá e assim por diante. Então as colunas que eu quero salvar. Você fala assim, cara, eu queria salvar. Salva. Você que manda, é só adicionar aqui, beleza? Isso aqui é só pra normalizar o que a gente vai salvar na planilha. Para depois começar a trabalhar com ela ali e fazer a prospecção fria. Agora, cara, a gente vai colocar aqui de novo uma Google Sheet aqui, uma planilha, para poder salvar os dados que já estão aqui nela, na aba saída. Bora lá, vamos colocar aqui então a planilhota. Agora a gente vai colocar ela no método update row. Aqui, boa. Mesma planilha, né? Seleciona ela ali. Lead CNPJ e aqui é saída.
que é Append Update Role. Aqui, adicionar ou atualizar, beleza. E aqui, ó, é os campos, deixa eu só dar uma atualizada aqui. Aqui é os campos que eu quero gravar, então ele já tá puxando os campos que eu tenho lá nessa planilha de saída, né? Então eu quero, ó, CNPJ, quero nome, eu quero telefone, quero e-mail, não tem ali, beleza, mais uma outra pode ser que tenha. Já foi situação ativa, estado. Opa! Acho que eu não coloquei cidade lá atrás. Deixa eu voltar ali rapidinho. Achei. Não tinha colocado mesmo. Tá aqui, ó. Município. Fechou. Deixa eu só mandar pra lá de novo. Já atualiza aqui, ó. Beleza, beleza. Pronto, agora eu tenho aqui, ó, município, que é... Deixa eu tirar fora aqui o estado. Deixa eu recortar ele. Ah, aqui é o trabalhinho de formiguinha aqui, não tem... Só uma... É ao vivo, cara. Não vou editar vídeo, não. Agora sim, município aqui, beleza, endereço, aqui, ó, atividade principal e atividade secundária. Beleza, e atividade secundária. Cara, no endereço, fiz um esqueminha aqui, ó, até esqueci de falar pra vocês, ó. Aqui, ó, eu coloquei o logradouro, né, que é a rua. Aí eu coloquei isso aqui é concatenar, unir os dois, né, mais apóstrofos, vírgula, espaço, apóstrofo, espaço, mais e um número, para ficar numa linha só. Beleza. E por fim, gravar ele lá aqui, vamos lá. E daí ele vai dar esse maravilhoso erro aqui. Coluna or required. Ah, eu não tenho uma coluna lá. Ah, óbvio, né? Eu tenho que dizer pra ele aqui que eu quero que ele faça, né? CNPJ. Beleza. Show. Aqui eu tinha que colocar uma coluna, né? Que ia servir de base pra ele fazer o esquema. Beleza. Vamos lá ver. Tá aqui, ó. E-mail não tinha. Não vai preencher mesmo, beleza. Tá tudo aqui, ó. Agora, pra fechar, é só puxar o loop aqui agora. Daqui. Pra cá. Termina um, volta, pega o outro, volta, pega o outro e assim por diante. Vamos lá. Executar de verdade aqui agora. Deixa eu ver, eu coloquei 5 segundos aqui. 10 aqui. Bom, não sei, cara, se com 10 vai dar certo. Tá. É muito pouco. Vou botar em 30 aqui, senão eu vou estourar o limite da requisição lá. Vamos lá. Vou deixar ele puxar uns 3 contatos aqui. Beleza? Aí depois eu vou pausar, né, o vídeo e deixar ele preenchendo o resto, senão vai demorar muito. Porque existe um limite de requisição lá na AWS por minuto para fazer a busca, por isso que eu aumentei essa espera. Pronto, ele já está gravando. Beleza, primeiro ele já tinha, né? Então ele só atualizou, né? Primeiro já tinha ali, por isso que não mudou nada.
Já tá no segundo aqui. Vou deixar ele gravar o segundo pra vocês verem. Depois eu pauso e a gente vai vendo ali, vai acompanhando. Deixa aqui já. Tá ali, ó. Essa já tinha e-mail, tá vendo? Mas não tinha nome. É, cara. Tem cada contrato social que é brincadeira, cara. Mas tem 2 telefones, pelo menos, ó. Um deve ser do contador, certeza. Deixa ele puxar mais um aqui, pra vocês verem ali que tá funcionando. Tá aqui, ó. Temporizador, vai gravar o terceiro lá já, ó. Gravou o terceiro, tá ali, ó. Ele vai ficar fazendo isso aqui, tá? Eu vou deixar ele fazendo aqui e já volto aqui quando ele estiver preenchendo mais. Ó, tá ali, ó. Ele tá puxando ainda ali os dados, tá? Não tô deixando ele rodar mesmo. Tá preenchendo a planilha. Tá executando aqui no temporizador. Eles falam, nossa, cara, mas por que você colocou 30 segundos? Porque aqui, ó, a receita AWS diz o seguinte, que essa API permite 3 consultas por minuto. Beleza? Se ele exceder isso daqui, ele vai retornar um erro, né? Dá um timeout ali. Então é por isso que eu coloquei aquele temporizador ali, beleza? Então isso daqui tem tudo lá no site da receita AWS. Aí tem o uso dela, né, por API. Também a gente está fazendo por API, lógico. Mas tem aqui todas as informações dela aqui que a gente precisa para fazer as configurações. Então veja bem, só recapitulando, a gente precisou criar uma conta lá na casa dos dados para poder raspar o nicho que a gente queria. A gente instalou aquela extensão Instant Data Scraper, né, para copiar, né, os CNPJs, que é o que nos interessa. E note uma coisa, eu não gastei nenhum crédito aqui na casa dos dados, ó. Continuo com os 1000. Por isso que eu tô falando pra vocês, cara. Se vocês fizerem desse sistema aqui, vocês não vão gastar crédito nenhum. A gente só armazena aqui esses dados, né? Faz a busca do nicho, do CNPJ pelo nicho que a gente quer. Com essa extensãozinha a gente copia eles, leva pra planilha e aí a gente deixa esse node aqui, né? Que é onde ele acessa a receita AWS para pegar, né, com o CNPJ o restante dos dados, que é o importante para nós. E ele está aqui no item 10. Meus queridos, é isso. É nóis e tamo junto.